Sagitário, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Você vai estar mais focado do que nunca no que é realmente importante e algumas oportunidades inesperadas e positivas irão aparecer no seu caminho. É bom se fazer perguntas. Mas você está se cansando mais do que imagina. Humor. Você está recebendo mais reconhecimento e isto está deixando mais mandão. Seja equilibrado e não exagere. Amor. Você vai obter algumas respostas que você tem esperado por muito tempo e que irão impulsionar sua vida amorosa. Qualquer coisa pode acontecer hoje. Sua audácia terá um efeito positivo. Dinheiro. Você vai ter que justificar ações ou despesas hoje. Não fique nervoso. Mantenha sua dignidade intacta. Trabalho. Não leve tudo literalmente. Você não vai ser responsável por tudo o que acontecer hoje. Tenha um bom dia, Sagitário. Até amanhã.